cuidado, mano. Tá. Segunda. Vai. Deixa eu ver, tem três. Vê se eu consigo fazer. Caralho, o bagulho atrapalha, mano. Caralho, você é louco, mano. Vou passar pra arrecadar o dinheiro, hein, agora, hein. Ele aqui, ó, ele é foda no grau. O moleque é o bichão. Acelera aí, pô. Ai, caralho. E aí, dá pra ganhar muito dinheiro aí? Dá. Vou começar a vir fazer essa parada aí também, mano. Muito bem, Kaique. Fica feliz, hein, mano?